Boa tarde a todas e todos. Sejam muito bem-vindos ao nosso FNG Café. Eu sou o Itajaí. Uma pausa no meio da tarde para tomar um café e trocar experiências, conversar sobre gestão, conhecer as práticas adotadas nesse período de quarentena. Essa é a proposta do FNG Café. Encontros virtuais, semanalmente, realizados pela coordenação do Fórum Nacional de Gestão, vinculado à Comissão de Planejamento Estratégico do Conselho Nacional do Ministério Público. Esta sessão está sendo gravada e ficará disponível no canal YouTube do CNMP. Nosso tema desta quarta é Desafios de Governança, Inquietações e Inspirações. E vamos conversar com a Carla Vidala, coordenadora de Planejamento, Estratégia e Gestão do Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão. Também nos acompanha nessa tarde o Marcelo Amorim, coordenador do Comitê de Política de Gestão Estratégica do FNG, que vai conduzir o primeiro bloco desse episódio. O nosso encontro dessa tarde acontece assim: o Marcelo e a Carla vão dialogar sobre o tema nos primeiros 30 minutos do nosso encontro. Apenas os microfones deles e o meu ficarão liberados, mas vocês podem interagir pelo ambiente de perguntas e respostas. Esse balãozinho com uma interrogação no meio fica no canto superior direito da sua tela, ok? Nos últimos 10 minutos, nós vamos responder as principais perguntas que vocês enviarem naquele ambiente. Ao enviar sua pergunta, lembre-se sempre de indicar o seu nome, o ramo ou unidade. E no mesmo texto escreva sua questão em breves palavras, tudo bem? No final, vamos disponibilizar no mesmo ambiente de perguntas e respostas um link para o questionário de avaliação desse nosso quarto encontro, tá? Marcelo, tudo pronto para apresentar nossa convidada? A palavra é sua, amigo. Boa tarde, Itajaí, obrigado. E boa tarde a todos vocês que nos acompanham nessa transmissão. Boa tarde para Carla Vidala, a nossa convidada, a quem agradeço muito por ter aceito participar conosco desse debate. Apresentando a Carla é especialista em consultoria organizacional pela Fundação Getúlio Vargas. É também mestre em gestão estratégica pela FEAD, Minas Gerais. Carla hoje ocupa a função de coordenadora de planejamento, estratégia e gestão no Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão. Ela também atua como representante do tribunal na rede de controle da gestão pública no estado do Maranhão. Então, Carla, boa tarde, seja bem-vinda. Conta para a gente um pouquinho como é esse processo de governança e gestão estratégicas que vocês desenvolveram ou vêm desenvolvendo aqui no TRE do Maranhão. Boa tarde a todos. Agradeço pelo convite, né? Essa oportunidade de compartilhar um pouquinho do que a gente vem realizando. Bem, para iniciar a nossa conversa, é importante primeiro analisar o contexto, né? Para em seguida a gente compartilhar algumas práticas. Acredito que não seja uma realidade apenas do TRE, é um privilégio só nosso, mas como somos a unidade que coordena a gestão estratégica e apoia a governança do órgão, estamos sempre atendendo a múltiplas demandas, precisando estar continuamente de prontidão, sendo flexíveis para se adaptar às constantes mudanças da administração superior, porque não sei nos órgãos de vocês, né? Mas lá no TRE a mudança da presidência ela é anual e em alguns anos ela acontece até duas vezes, né? Em um só ano. Então, considerando tudo isso, nós da Unidade de Gestão Estratégica e Apoio à Governança precisamos atuar como facilitadores, assessores, verdadeiros consultores internos, sempre buscando auxiliar na promoção de uma gestão mais efetiva e participativa possível, primando por fazer acontecer e geralmente tendo uma equipe bastante reduzida. Em paralelo a tudo isso, a gente está eternamente buscando equilibrar tudo isso que foi pontuado e conciliando também com as demandas de família, saúde e agora mais a questão da pandemia, né? É muito triste tudo isso que está acontecendo no mundo inteiro.
Enfim, são muitos desafios, muito aprendizado diário e contínuo, né? E como estamos todos nós, as pessoas, né? Em meio a tudo isso, nós, servidores, magistrados, gestores, como nós estamos, né? Nós somos as molas propulsoras de qualquer avanço e melhoria. Estamos em nossas casas, em teletrabalho, ainda aprendendo a lidar com toda essa situação, né? Assim como em qualquer organização, há pessoas mais adaptáveis e outras menos. Aquelas que, quando se deparam com algo que é muito desafiador, já considera grande demais e preferem nem tentar, né? Há, então, essas resistências. Tudo isso precisa ser considerado quando a gente fala de gestão, quando a gente fala de governança, a cultura da organização, os valores, as referências, os modelos mentais, né? Os preconceitos e tantas outras variáveis que impactam e comprometem o andamento dos nossos trabalhos. Por quê? Porque tudo isso é realizado pelas pessoas, né? Nesse cenário, com tantos desafios, com tantas resistências e pontos fracos, como é que a gente pode avançar? Tentando, de alguma forma, injetar um ânimo na capacidade de superação das pessoas, né? De todos nós, porque a tão conhecida resiliência mesmo, buscando isso de qualquer forma, buscando transformar essas questões negativas em oportunidades. Vejamos um pouquinho na prática como é que isso ocorre lá no TRE do Maranhão. Qual é a nossa missão, né? Garantir a legitimidade do processo eleitoral, ou seja, planejar e gerir as eleições no Estado, reconhecendo a vontade eleitoral, ou seja, a vontade popular conferida por meio do resultado das eleições. Essa é a nossa principal entrega. E para acontecer tudo isso, para obter esse resultado, o que que a gente precisa fazer? A gente precisa botar para rodar toda uma organização que possui uma estrutura hierarquizada, possui gestores, possui centenas de servidores, magistrados, entre tantos outros atores, né? Só para exemplificar, vou citar apenas um desses atores, os mesários, que são cidadãos convocados e treinados para gerir e presidir as sessões eleitorais no dia das eleições. E imagine como é que acontecerá essa convocação nesse ano de pandemia, né? A gente ainda não sabe ao certo quando acontecerão as eleições, a princípio está mantida a data constitucional, mas isso vai depender de acertos do TSE com a devida aprovação do Congresso, né? A gente não sabe por quanto tempo nosso isolamento vai continuar, e isso tudo são variáveis que precisam ser consideradas. De antemão, a gente já sabe que esse único ator que a gente pontuou, né, vai ser bastante comprometido em virtude dessa situação. Que esse medo que permeia todos, imagine como é que ele vai se sentir vulnerável a atender tantos eleitores, né? Eu citei apenas um exemplo de tantos atores envolvidos, o exemplo dos mesários. Agora imagine um quebra-cabeça de mais ou menos 1.000 peças, em que cada uma dessas peças está na mão de cada uma dessas pessoas envolvidas com a realização das eleições. Pois bem, por mais que um ou a maioria se esforce, se não houver um grande esforço coletivo e um comprometimento de todos, algo vai faltar. E o resultado não será completo. Então, como fazer com que as unidades e as pessoas promovam a gestão, que promovem essa gestão no tribunal, realizem os seus PDCAs alinhados à estratégia estabelecida pela governança, fazendo com que eles próprios sejam os protagonistas, os criadores, os construtores dessa estratégia? Pois as propostas geralmente partem, vem deles, né? Tanto as propostas de projeto, quanto de indicadores, metas, né? As outras, elas são recomendações dos órgãos superiores e de controle, como do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, Conselho Nacional de Justiça, CNJ, Tribunal de Contas da União, TCU. Mas caso a Administração Superior queira introduzir algo novo, isso também deve ser apreciado, submetido à apreciação dos envolvidos, principalmente, dos que irão colocar a mão na massa para realizar o que está sendo proposto. Desse modo, em que as áreas apresentam propostas para a alta administração, né, por meio de minutas, de normativos, de metodologias, de propostas de projetos, entre outras, né, submetendo-as sempre previamente à apreciação dos envolvidos, porque aí a gente já está tentando fazer a escutativa daquelas pessoas interessadas. Então, o nosso papel nesse contexto todo deve ser de facilitador, tentando integrar gestores, executores, empresários,
Pessoal, parece que nós tivemos uns problemas aí com a nossa palestrante, né? Mas estamos tentando resolver em alguns minutos, eu creio que a gente vai estar com a conexão de volta, tá certo? Bem, nesse meio tempo, eu queria trocar uma ideia com o Marcelo, que nos acompanha aqui também, que é coordenador do Comitê de Política de Gestão Estratégica do FNG. Marcelo, nós estamos conversando hoje aí sobre governança, principalmente, né? E eu queria saber de você, assim, algumas coisas sobre... Agora eu voltei. Posso continuar, então? Vamos sim, que bom. Continuando, então. Vamos continuar, então. Ótimo. Então, a gente já estava encerrando, né? Aqui dizendo que algumas pessoas fazem as suas atividades meio que no piloto automático, né? Então, apesar delas já terem tudo isso registrado, fluxogramado, com cronogramas, riscos mapeados, no ano que antecede as eleições, os processos, eles devem ser todos revisados, eles devem ter seu cronograma atualizado, os gestores aproveitam para verificar se surgiram novos riscos, se os tratamentos a esses riscos foram os mais adequados, ou se eles precisam ser ajustados, né? E como fazer isso a quatro mãos, né? Por que que eu falei que a gente faz isso a quatro mãos? Porque a gente considera que tem dois fatores críticos de sucesso. O primeiro é que os gestores, né, são altamente competentes, altamente preparados, mas eles têm seus papéis e responsabilidades bem definidos em portaria, ou seja, cada um sabe o que precisa ser feito. E o segundo, acho que fator crítico de sucesso, é a gente ter uma equipe dedicada para auxiliar esses gestores a utilizarem as metodologias, tanto de processos, projetos, riscos, né? Pois diagnosticamos que mais da metade desses gestores prefere construir seus planos contando com o nosso apoio. Então, investir tempo nisso, né, é fundamental, é ajudá-los a construir a sua parte naquele quebra-cabeça, faz toda a diferença, né? Ele vai aprender fazendo, com o devido apoio da equipe técnica, a utilizar as ferramentas de gestão que integram várias metodologias, a exemplo da gestão de processos e de riscos que a gente implantou em conjunto, né? Outro fator super importante, que vale a pena destacar mesmo, né, é a gente ter instituído uma metodologia única, mas apesar disso, a gente tratar diferentes as pessoas diferentes, que isso sim que é agir com isonomia, tratar cada um de forma a ajudá-la a produzir um melhor resultado, respeitando o seu tempo, as suas limitações, o seu nível de maturidade nessas metodologias de gestão, né? Pois há gestores que apenas em uma, duas reuniões, eles conseguem entregar todo o plano já pronto, né? Mas há gestores que precisam de um maior tempo, não apenas pelo nível de maturidade naquelas metodologias de gestão, mas também pela complexidade do processo que aquele gestor, ele trata especificamente, né? Enfim, é assim que a gente elabora a maioria dos planos do tribunal, né? Plano integrado de eleições,
que é para todas as eleições, o plano estratégico que é de 6 anos, o plano diretriz que é de 2 anos, o plano de contratações que é anual, o plano de capacitação e outros planos, né? Depois deles serem aprovados, eles são justamente publicados e aí inicia-se a execução, né? E aí juntos, servidores, magistrados, gestores e administração superior, a gente inicia a montagem desse mega quebra-cabeça, sempre observando as recomendações, como eu já falei, né, do TSS, NJ, TCU, e assim, somando todas essas nossas competências, a gente vai multiplicando os resultados da organização, né, como um jogo de quebra-cabeça, né, onde o rei, né, que tem o presidente, é a peça fundamental, mas ele não consegue vencer uma partida sem o apoio das demais peças da organização, né, e assim, é no TRE do Maranhão, a gente não pode, não tem como alcançar um desempenho superior sem aplicar um processo de gestão e governança contínuo, sistêmico, que integre a combinação das competências de todos os profissionais que lá temos envolvidos, né? Em resumo, é isso, Marcelo. Pois, Carla, obrigado pela sua participação nessa primeira parte, nesse primeiro bloco da nossa transmissão. Eu queria trazer aqui algumas perguntas dos colegas dos MPs para a gente aquecer esse debate, essa discussão. A primeira é assim, como foi definida essa metodologia de trabalho da instância de governança no âmbito do Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão, considerando a necessidade de participação de membros e servidores e demais colaboradores e a transparência na tomada de decisão no âmbito da gestão estratégica? Bem, então, vamos lá. Tudo iniciou mais ou menos em 2009. Quando o CNJ, por meio da antiga Resolução 70, eu creio que ela já até foi revogada, determinou que todos os tribunais do Poder Judiciário eles garantissem a participação efetiva dos servidores e de magistrados de primeiro e de segundo graus indicados pelas associações de classe, né? Então, a gente tinha que garantir a participação desses servidores tanto na elaboração da execução das propostas orçamentárias, tanto na elaboração quanto na execução, também dos planos estratégicos, né? À época, nós oficiamos as seguintes entidades de classe, o Sintrajuf, né, que é o Sindicato dos Servidores, a AMA, que é a Associação dos Magistrados do Maranhão, a AJUF, que é a Associação dos Juízes Federais, para que eles fizessem as suas indicações, né, focando a princípio apenas a composição do Conselho Gestor, que é deliberativo e que existe há bem mais tempo, né. Já em 2014, esse mesmo Conselho, o CNJ, primando por impulsionar uma boa gestão e governança nos tribunais do Poder Judiciário, ele instituiu a rede de priorização do primeiro grau e também determinou que os tribunais assegurassem a participação de magistrados e servidores indicados pelas respectivas associações de classe, só que sem direito a voto. Contudo, nós do TRE sempre permitimos o voto desses representantes indicados pelas associações de classe, né? Essa resolução 194, que é essa resolução que prega pela priorização do primeiro grau, nos trouxe uma verdadeira inspiração. Ela apresentou um formato de composição bastante participativo, né, e democrático, permitindo que os servidores e os magistrados interessados, eles se inscrevessem para ser representantes e seus pares, por sua vez, pudessem votar a partir daquela lista de inscrição, né? Ou seja, magistrados interessados em ser representantes, eles se inscreviam, os demais juízes eleitorais votariam em quem eles quisessem. E os mais votados ficariam como titulares, e os demais seriam primeiro, segundo, terceiro suplentes, né? Até para que, como há uma rotatividade grande, quando aquele juiz deixasse de ser juiz eleitoral, não ficasse desfalcado a composição daquele comitê ou conselho, né? E assim foi com os chefes de cartório, a mesma forma, eles se candidatavam e os servidores das zonas eleitorais votavam em quem quisessem, e assim também com os servidores da secretaria, né? E esse procedimento, ele foi replicado para a maioria dos comitês institucionais, né, com dois diferenciais. Primeiro, no TRE do Maranhão, diferente do que apregou o CNJ, aqui eles teriam direito a voto. E o Sintrajuf, que é o Sindicato dos Servidores, permitiu, possibilitou que os próprios servidores escolhessem seus representantes, né, a partir de lista de inscritos aberta a todos os interessados. Então, assim, quem tiver interesse
e saber um pouquinho mais, conhecer como aconteceu esses processos participativos e democráticos para a composição tanto do Conselho Gestor quanto dos comitês lá no Terreiro Maranhão, tudo isso está disponível na nossa internet. Tem lá no cantinho superior direito, o TRE. Então, você vai lá e acessa governança e gestão, aí tem a letra E, processo democrático, você vai encontrar todo o material e todo o relatório, as campanhas que foram feitas, os e-mails de divulgação, as notícias veiculadas, né? A periodicidade dessas eleições, elas têm ocorrido a cada 2 anos. A última ocorreu em 2018, houve até campanha. A gente soube que alguns colegas ficavam pedindo votos nos grupos de WhatsApp, né? E soubemos que até os magistrados também fizeram isso. Então, esses são os representantes eleitos, certo? Mas, além desses representantes eleitos, os comitês também são compostos por gestores das áreas de negócio. Como, por exemplo, o Comitê de Gestão de Pessoas, além de ter esses representantes eleitos, ele também é composto pelos gestores da Secretaria de Gestão de Pessoas. O Comitê de Tecnologia da Informação, né? Ele pode ter os representantes eleitos, mas ele também é composto pelos gestores da área de TI, né? E agora, respondendo a parte relativa à transparência, né? Na tomada de decisão, né? Que eu vi que o finalzinho tem essa pergunta também. Iniciamos com a elaboração da pauta. A gente sempre solicita dos participantes sugestões de pauta previamente, especialmente quando acontecem as reuniões do Conselho Gestor com o comitê de primeiro grau. E, ao final, todas essas decisões, deliberações, elas ficam registradas em ata, que são publicadas na internet. Até se vocês quiserem entrar lá, está tudo lá disponível para todo mundo. Tem tanto na internet, quando há questões mais sigilosas, fica apenas na nossa intranet para a ciência de todos os envolvidos e interessados. Bem, Marcelo, é basicamente isso. Entendo, Carla. Muito bom esse processo. E aí eu queria aproveitar e fazer o gancho para uma outra pergunta. Como é que se dá o processo de comunicação entre as instâncias de governança e as demais instâncias de execução e também de monitoramento do plano estratégico institucional para que permita essa integração entre todos os públicos envolvidos nesse processo de gestão da estratégia? Bem, para responder essa pergunta, eu vou citar 3 exemplos de como a gente vem realizando isso na prática lá, tá certo? Olha só, o primeiro, é bom informar vocês, mais ou menos, como acontecem as reuniões do Conselho de Gestor com o Comitê Primeiro Grau, para a gente analisar melhor, né? Um exemplo mais prático. As questões atinentes, mais ou menos, ao planejamento de eleições e outras demandas. Como eu mencionei antes, tem a elaboração da pauta, que ela ocorre de forma bem participativa. Então, a gente solicita previamente essas sugestões aos participantes. Isso geralmente é feito com 1 mês ou 20 dias de antecedência, para que uns 15 dias antes a pauta já esteja definida e todos possam se preparar para tornar a reunião mais efetiva possível, né? E para que toda essa antecedência? Justamente para que os 5 representantes do chefe de cartório, que foram eleitos por eles, possam consultar seus representados, pois, assim, a gente tem 105 zonas eleitorais, então a gente fica mais difícil para a gente ficar recebendo 105 demandas, né? Então, a gente recebe uma única, que é do comitê primeiro grau, eles se articulam, eles mesmo verificam essa questão toda com os seus representados e eles nos encaminham a compilação de todas essas demandas. Então, quando a gente recebe essas propostas de pauta, a gente submete a apreciação superior, que de pronto diligencia logo, solicitando que os gestores responsáveis façam a análise de viabilidade do que está sendo proposto. Então, além dessas demandas, a pauta ainda pode ser complementada pelos gestores responsáveis mediante a aprovação da administração superior, sempre mediante essa aprovação. E após definida a pauta, ela é divulgada para todos os envolvidos. Geralmente, ela é publicada, a gente encaminha também para o e-mail para todos os envolvidos. Nesse momento, os gestores que eles têm algum assunto envolvido lá, eles tomam ciência dos assuntos que serão tratados. Então, vamos supor, daqui a 15 dias vão ser tratados esse e esse assunto naquela reunião. Então, os responsáveis por cada um desses tópicos, eles já realizam análise de viabilidade de todos os itens propostos e após todo esse trabalho prévio, né, que requer inúmeras diligências, requer análises, interações, requer
assim, um esforço, né, daquele responsável. Só depois de tudo isso é que a reunião acontece, e assim a reunião ela se torna bem mais efetiva por trazer à tona questões e discussões que foram propostas pelos próprios, né, assim, quem está na ponta, quem está necessitando daquilo, que aquilo dali seja realizado, né? E aí o gestor já vai trazer se aquilo dali é viável ou não. Ele não vai estar ouvindo aquilo dali pela primeira vez. E obviamente que ele pode trazer uma resposta negativa, feita análise de viabilidade, ou então o custo-benefício disso realmente é muito oneroso, nós não temos orçamento para isso. E aí pode surgir naquela mesma ocasião outras alternativas de solução para cada uma das demandas pontuadas. Por quê? Porque ali estarão todos os envolvidos, os responsáveis, os demandantes, né? Como juízes, como servidores da ponta. E além da auto-administração, que poderá deliberar sobre cada um dos assuntos abordados na pauta. Então, somente após ouvir todos esses autores envolvidos no processo, que esse processo assim de escuta é chamado pelo TCU como escuta ativa das partes interessadas, ou seja, todo mundo pode ouvir, todo mundo pode propor, todo mundo pode participar da discussão, opinar, analisar, participando do processo decisório, né, construindo em conjunto soluções para as reais necessidades apresentadas pelo primeiro grau. Então, caso o que foi proposto não seja possível, não seja viável, todos buscarão alternativas de solução ou compreenderão os motivos dessa impossibilidade. O que vai facilitar o acolhimento da ponta, pois ao mesmo tempo que a ponta recebe uma ata da alta administração, ela também vai ser comunicada pelo seu par, pelo seu representante eleito por WhatsApp, tendo uma explicação de áudio, né? Por quê? Porque ele estava lá na reunião, então ele tem toda a propriedade para disseminar aquela informação de forma pormenorizada, seja em grupo de WhatsApp ou outro meio de comunicação, né? Outro exemplo é quando ocorre uma reunião RAI, né, que é a reunião de análise da estratégia do Conselho Gestor. Aquela demanda que surgiu lá naquela primeira reunião do Conselho Gestor com o Comitê Primeiro Grau, ela já pode também fazer parte agora desta outra reunião. O quê? Solicitando que seja incluída. Ela vai ser incluída um novo projeto, porque foi demandado, porque foi verificado que é viável. Então, aquele projeto foi aprovado e ele vai ser adicionado na RAI ao plano diretriz do tribunal. Então, a RAI, além de verificar o desempenho por meio do cumprimento das metas, o andamento dos projetos, a gente aproveita também para atualizar e rever o que precisa ser revisado, né? Um terceiro exemplo é o tratamento dos riscos, né? O tratamento dos riscos formulados, ele é apresentado para o núcleo de apoio à gestão de riscos, que vai verificar quais são os autos e críticos, e se apenas esses autos e críticos eles são encaminhados para a deliberação do conselho gestor, da ponta também como comitê primeiro grau, né? E assim a gente vai fazendo todo esse processo bem fluido, bem dinâmico, bem contínuo, e obviamente que para a gente tá nesse ponto já, a gente já teve também muitos insucessos, mas a gente está sempre disposto a aprender e a simplificar para gerar o melhor resultado, né? Então, foi um resumo bem resumidinho, Marcelo. Obrigado, Carla, pela sua generosidade em compartilhar conosco seus conhecimentos, né? Muito obrigado pelo compartilhamento. Aí eu aproveito e já faço também a pergunta, exatamente nesse finalzinho aí da sua exposição. Quais são as maiores dificuldades, quais foram as soluções encontradas que vocês elencaram durante o processo de execução do plano estratégico institucional pelas instâncias de governança? A gente sabe que às vezes se planeja uma coisa, mas acontece de ter outros problemas. Bem, você aí na sua pergunta, né, falou de dificuldades, né, e soluções, citou duas palavrinhas, e eu lembrei que lá no começo eu falei que a gente precisava enxergar os desafios, os problemas, as dificuldades como oportunidades, né, e eu gostei também da palavra que você usou aí como soluções, né, os colegas aí pontuaram essa palavra, então vamos lá. Bem, antes, quando a gente realizava as revisões do plano estratégico institucional, os gestores tinham uma enorme dificuldade de planejar os projetos para longo prazo.
ficava fácil planejar apenas aqueles projetos para aquele ano e para o próximo ano, né? Para os demais, ficava uma incógnita, né? A gente ficava realizando benchmark nos demais TREs, em outros órgãos, não era fácil encontrar essas informações nos sites. Eu acho que por isso hoje que a gente prima em compartilhar tudo que a gente pode desenvolver e tudo que a gente já conseguiu desenvolver no nosso site, porque a gente já buscou muito e já encontrou muita dificuldade antes, né? Então, a solução apareceu quando a gente vislumbrou que a gente poderia pegar uma grande demanda que estava surgindo para a gente, que eram os levantamentos integrados de governança do Tribunal de Contas da União, do TCU, e a gente aproveitou esses levantamentos e transformou eles em uma grande oportunidade de desenvolver importantes pontos de melhoria para o órgão ao analisar os gaps diagnosticados nestes levantamentos. Então, o que a gente fez? A gente procedeu da seguinte forma, né? Para todas as nossas respostas que não atendiam plenamente aos itens de controle, né? A gente trabalhou junto com as unidades responsáveis que elas propusessem ações ou projetos que pudessem reduzir ou sanar aquela situação diagnosticada. Então, em seguida, o que a gente fez? Para cada ação ou projeto a ser desenvolvido, depois da devida análise de viabilidade, da devida análise de custo-benefício, foram estabelecidos responsáveis, foram estabelecidos prazos de execução, e esses prazos de execução não pode ser assim, até 2022. Não, tem que ser mês e ano início, mês e ano fim. E, se possível, com aquelas datas que a gente possa estar fazendo aqueles check-ups intermediários, né? Então, assim, com a vinculação a um macro desafio, que para o Poder Judiciário, o objetivo estratégico é chamado macro desafio. É uma determinação do CNJ, né? Então, com a adoção dessa prática, foi possível a gente alinhar a estratégia do TRE Maranhão às recomendações dos órgãos de controle superior, né, que é CNJ, TCU, TSE, além de oportunizar os gestores a realização de uma análise fundamental das melhores práticas de gestão e governança, incentivando, dessa maneira, a busca pelo aprimoramento do órgão. Então, com a realização desse trabalho, que foi executado pelas unidades responsáveis, podendo contar com o nosso auxílio, né, ou seja, da unidade de gestão estratégica e apoio à governança, a gente ressalta que essa iniciativa proporcionou um exame minucioso de cada item, né, do levantamento integrado de governança do TCU pelos gestores. E isso possibilitou que a gente realizasse autoavaliações, né? E essas autoavaliações, né, como a gente sabe da importância de revisar sempre a estratégia, a gente acredita essas autoavaliações que o TCU disponibilizou por meio desse levantamento, ela vai continuar sempre norteando os trabalhos atinentes à melhoria da nossa governança e gestão, não apenas no TRE Maranhão, mas também de todas as organizações que adotarem essa prática. Inclusive, vai ficar a dica aí, fica a dica. Lá no TCU, ele já publicou o Levantamento Integrado Governança 2020, né? E com certeza pode subsidiar inúmeras melhorias para todos os órgãos que utilizarem essa prática. Basta você colocar em qualquer site de busca TCU Levantamento Governança 2020, que lá vocês vão encontrar a minuta. Então, quando a gente se depara com aquela minuta gigante, a gente, meu Deus, isso aqui tem muita coisa que a gente ainda não realiza, mas daí a importância da gente verificar que nem tudo é necessário para a nossa organização, porque aquilo dali foi feito para todas as organizações públicas da administração pública federal, mas daquilo dali a gente pode extrair muitas, muitas oportunidades de melhoria. Outro desafio, né, é a necessidade de otimizar o tempo das reuniões de análise da estratégia, né? Pois inicialmente ela levava quase que um turno completo, ou uma manhã toda, ou uma tarde toda, né? A solução que a gente encontrou foi fazer um trabalho prévio individualizado com cada unidade, auxiliando mesmo na construção da sua proposta, do seu ajuste, da sua repactuação, né? Mesmo aquelas que estavam com desempenho inferior que iriam apenas justificar, a gente, não, que tal você, além de justificar, você colocar uma proposta, vamos colocar, você não conseguiu até esse mês, vamos tentar até, vamos tentar repactuar esse prazo, né? Mas isso tudo construindo em conjunto, isso não forçando ninguém a nada, porque senão as coisas realmente não saem. A pessoa tem que se sentir protagonista, tem que se sentir ela que está construindo, você está só auxiliando. E aí a gente tem que verificar e trazer para a reunião somente aqueles indicadores e projetos que não estão conseguindo alcançar um desempenho adequado, né? E a solução que a gente se deparou com isso, porque se isso também gerou insatisfação naqueles que estavam cumprindo, né?
a gente, então, começou a fazer a solenidade de reconhecimento. Então, acabou o ano, a gente, no início do ano seguinte, a gente faz a solenidade de reconhecimento para aquelas equipes. A gente não enaltece só o gestor, é a equipe completa, para aquelas equipes que estavam conseguindo cumprir as suas metas, concluir os seus projetos, até porque ninguém consegue nada sozinho, né? Outro grande desafio é que a gente não tinha um sistema informatizado, e desde o ano passado a gente começou, ainda está assim, ainda o embrião, precisando de algumas melhorias, já rodamos 3 RAIs com ele, mas agora a gente está melhorando. Enfim, desafios temos muitos, Marcelo, mas a gente listou esses três. Carla, só mais uma inquietação, né, dos colegas do MP, para depois a gente avançar para as perguntas e respostas do público em geral que está nos acompanhando, que a gente agradece a audiência. Tendo em vista que a gente está passando por um momento de cenário de distanciamento social, provocado aí pelo vírus da Covid, pela pandemia, com várias ações que as instituições vinham na expectativa de implementar paulatinamente, como o home office, né? Aí a gente foi assodado pela pandemia e aí a gente teve que implementar home office e a gente vai enfrentar a retração econômica e, obviamente, diminuição, a redução orçamentária. Então, a pergunta que a gente faz é assim, como é que deve ser a atuação da instância de governança na execução do plano estratégico institucional diante desse cenário que ninguém estava preparado. Olha só, né? Bem difícil essa resposta, né? Mas assim, o que eu tenho para falar não é o que deve ser, como a gente tem feito isso no TRE, né? Eu vejo que o TRE tem sido o mais empático possível, realmente se colocando no lugar dos servidores, né? Isso eu estou falando da alta administração. Teve uma prontidão imensa em implantar o teletrabalho, foi logo instituindo portaria, disponibilizou todos os notebooks, inclusive computadores, para que seus servidores trabalhassem de casa, inclusive em todo o interior do estado, né? Lançou mão de VPN, então nós estamos podendo acessar todos os nossos arquivos do que acessamos TRE, sistemas, estamos podendo acessar de casa e foi um trabalho hercúleo que a equipe de TI, junto com a equipe de gestão de pessoas, mais a alta administração, ou seja, a equipe de administração, muitas pessoas envolvidas disponibilizaram para que a gente pudesse estar trabalhando de casa agora. Obviamente que, em paralelo, a gente não tem como dar continuidade em alguns projetos que requeriam, assim, reuniões presenciais, tudo, apesar que a gente pode estar fazendo tudo isso à distância. Mas há casos de pessoas, em meio a essa situação que a gente tem vivido, que pessoas que já estão com parentes enfermos, outros com parentes entubados. Então, assim, está uma situação muito triste. Pessoas muito próximas a gente, servidores, e a gente sempre, eu tô falando até que eu tô com um tendinite, né, no braço direito, porque sempre a gente, antes de mandar um e-mail, seja de alguma demanda do CNJ, de alguma demanda do TCU, ou demanda mesmo que a gente já havia previsto, a gente passa um WhatsApp para a pessoa, a gente verifica como é que tá essa pessoa, como é que você tá, tem alguma pessoa da sua família que tá doente, porque a pessoa muitas vezes está de licença e você não sabe que ela vai estar de licença, acompanhando aquela pessoa que está precisando ali da ajuda dela, ainda que isolada, né? Está precisando da ajuda dela naquele momento. Então, tem sido um aprendizado diário, né? Onde a gente tem tentado fazer o que é possível, diligenciado mesmo as demandas com prazos dos órgãos de controle, principalmente CNJ e TCU, mas muitos desses órgãos também já prorrogaram seus prazos. Por exemplo, esse levantamento que eu citei para vocês do TCU, ele ia ser realizado agora em maio. Ele já prorrogou, disse que vai ser realização em 2020. O nosso plano estratégico, a gente tinha que estar começando a revisão dele, a gente só vai fazer mais uma prorrogação para mais o ano que vem, para que no ano que vem a gente faça ele como deve ser feito. Então, a gente tem tentado fazer, Marcelo, isso do que é possível, né? Diante da situação de muita incerteza e diante da situação, assim, de muita tristeza mesmo, né? Mas a administração do TRE foi de uma prontidão imensa e de um poder empático, assim,
esplêndido, porque, olha, nós temos os nossos médicos, eles, inclusive, estão atendendo a qualquer horário, os médicos do tribunal, os servidores, né? E todos estamos nesse mesmo barco, isolados, tentando trabalhar, tentando realmente produzir em meio ao emocional bastante abalado, né? Eu acho que é isso, Marcelo. Carla, muito obrigado. Carla, muito obrigado pela sua presença, pela sua participação nessa segunda parte do nosso FNG Café. Então, eu passo a palavra para o Itajaí, para ele dar seguimento na transmissão. E a vocês, meu abraço, muito obrigado. Obrigado, Marcelo, por conduzir esse nosso primeiro bloco. Bem, Carla, vamos às perguntas. Muitas pessoas colocaram perguntas aqui, eu vou compartilhar com você agora. Tudo bem? Ok. Bem, a primeira pergunta que nos colocam aqui é do Alisson. Desculpa, Almir. O Almir pergunta assim, Carla, como funciona o processo de acompanhamento das estratégias e que sistema utiliza para acompanhar as estratégias? Como é que é isso lá no TRE? Olá, Almi, obrigada por nos assistir. Enfim, vou tentar passar mais um pouquinho, assim, para você, como é que a gente utiliza lá, né? Nós temos vários planos, certo, Almi? Então, por exemplo, nós temos o plano integrado de eleições, que é o do nosso negócio. A gente utiliza um sistema que é o Padlog, que é um sistema que foi desenvolvido pelo TRE do Tocantins. Então, a gente não quer tudo mérito nosso, não. A gente pega o que tem de melhor, onde quer que esteja, né? A gente tem também agora, isso que foi desenvolvido pelo TRE do Maranhão, que é o da estratégia, que é o SIGO, né? O Sistema Integrado de Gestão e Governança, que está passando por aprimoramentos. Ele foi desenvolvido no ano passado e é isso que a gente vem acompanhando, o plano estratégico, que a gente, ele é de 6 anos e a gente faz o plano diretriz de 2 anos para ficar revisando todo ano a estratégia do órgão, né? Então, nós temos o plano anual de contratações, que ele também é acompanhado pelo Padlock, que é esse sistema do TRE do Tocantins, que nós estamos até baixando uma nova versão agora. A TI está fazendo isso para a gente. E assim nós temos vários planos e a gente acompanha eles por vários sistemas, né? Vários outros dos nossos planos, como o plano de logística sustentável, a gente acompanha pelo sistema do Conselho Nacional de Justiça, que ele é que determinou que todos os órgãos do Poder Judiciário tivessem esse plano. O plano anual de capacitação é acompanhado por uma outra ferramenta, a própria sessão de capacitação da Secretaria de Gestão de Pessoas, que o acompanha, e assim vai, cada um a gente verifica, não é um sistema único, né? A gente verifica o que melhor se adequa, o que melhor se adapta, e se algum outro TRE, algum outro órgão tenha um melhor do que a gente está utilizando, a gente vai atrás e tenta trazer aquela que eles chamam de, a TI chama de o script, né? A gente tenta pegar isso aí para que eles baixem e a gente tente rodar. Basicamente é isso, Itajaí. E aí, Almi? Legal, legal. Bem, a próxima pergunta vem do Fredson. E ele pergunta assim, o TRE do Maranhão possui cadeia de valor? Então, Fred, tudo bem? Olha só, o TRE do Maranhão, ele possui sim a cadeia de valor, né? E nossa cadeia de valor, ela ainda está precisando ela descer a miúde para que os processos estejam mais bem elaborados. Nossa cadeia de valor, ela está disponível lá também nesse mesmo local, onde você vai entrar no TRE, na internet. O TRE fica no cantinho superior direito e aí depois tem governança e gestão, aí você vai encontrar lá processos, gestão de processos, aí você vai encontrar a cadeia de valor do TRE Maranhão. É isso, Itajaí. Ok, Carla, obrigado. Inclusive, Fredson, aqui no ambiente de perguntas e respostas, a nossa produção já colocou o link para todas essas informações lá do TRE do Maranhão, ok? Depois você acessa aí e vê lá. A próxima pergunta, mais uma pergunta do Fredson, Carla, ele pergunta assim, interessante a pergunta, qual metodologia foi utilizada para criar, avaliar e controlar o planejamento estratégico do TRE? Qual a metodologia, Carla? Olha só, então, ainda é o... Como é o nome dele? Esqueci.
Ainda é o Fred, né? Então, olha só, Fred, a gente utiliza o BSC, né, para o nosso plano maior de 6 anos, e para que a gente faça as revisões, a gente utiliza o plano diretrizes, que é como se fosse uma metodologia que você pega aquele plano maior de 6 anos e vai estabelecendo as metas para aqueles 2 anos que você está tratando ali. Então, a gente tem o plano maior, que é o plano estratégico, e o plano diretrizes por 2 anos. Esse plano diretrizes, ele é revisado anualmente. Então, a gente tem agora o 2019-2020 sendo colocado em prática, mas a gente já está trabalhando no 2020-2021. Até... Oi, pessoal, eu peço desculpas, nós tivemos um problema aí no áudio, tá? Mas, bem, eu acho que agora nós vamos já caminhando aí para o encerramento do nosso programa de hoje, tá? E primeira coisa, eu queria pedir desculpa a vocês aí pelos probleminhas técnicos que nós tivemos aí, mas acho que eles não interferiram. A Carla conseguiu nos passar as mensagens e compartilhar conosco a experiência dela. E aproveitando, Carla, muito obrigado por compartilhar conosco o seu conhecimento, a sua vivência, a sua experiência. Obrigado também à equipe da SECOM e da STI do CNMP, que tem dado total apoio a essa iniciativa. Obrigado, Marcelo, que nos acompanhou nessa tarde. E muito obrigado a você por participar conosco desse 4º episódio do FNZ Café. Esperamos vê-lo no próximo programa. Acompanhe as nossas notícias lá no site do CNMP. Lembre de responder também ao questionário de avaliação, que está aqui do lado, junto com a pergunta e resposta que vocês encaminharam, ok? Bem, tenhamos todos, então, uma boa tarde e um bom trabalho. Boa tarde, Itajaí. Boa tarde, Itajaí. Eu gostaria só de deixar uma mensagenzinha final, pode ser? Claro, cara, está contigo a palavra. Olha só, eu queria sempre deixar o que assim, a gente prega na nossa equipe lá, né? Que a simplicidade, ela é o maior, mais alto grau de sofisticação, né? Porque todo mundo ama o que é mais simples e o que é mais fácil de implementar, né? E que sempre, sempre, gente, é tempo de aprender, de reaprender, de ressignificar. Esse momento que a gente está vivendo, a gente precisa muito disso, né? E que sejamos, todos nós, a mudança que a gente quer ver no mundo, certo? Que Jesus abençoe e proteja todos nós, nosso país, o mundo inteiro aí nesse período tão crítico. Obrigada. Agora sim, muito obrigado mais uma vez, Carla, pelas suas palavras aí para nós, tá? Pessoal, sim, tenhamos todos uma excelente tarde, um bom trabalho. Um abraço!